I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone. Trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what's best for you. I know that you are having trouble believing right now. That everything is gonna be, is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what is best for you. Espero em Deus que sim. A pessoa já amarrando aqui os pichetes, gente, que pensa que agora esquentou por aqui, viu? Misericórdia, quase que eu não dormia direito, com tanto calor que fez, acredita? Aí pronto, já amarrei os pichetes por aqui. Comecei a fazer esse bolo aí. É um bolo de milho, gente. Eu vou deixar os ingredientes aqui abaixo, caso alguém de vocês queira fazer, viu? É um bolo simples, só que ele é um pouquinho diferente do que eu costumo postar aqui no canal, que eu já ensinei várias vezes, e graças a Deus, milhares de vocês, né, de amigas fizeram, gostaram, disse que vive fazendo em casa. Esse aí, gente, ele tem massa de trigo também. Então, caso você queira fazer, é a primeira vez que eu tô testando, viu? Não sei nem se vai dar certo. Mas, de qualquer forma, os ingredientes estão aqui embaixo. E como você, no box da informação. Aí, gente, como vocês viram, eu coloquei primeiro, assim, os líquidos e o açúcar e bati um pouquinho. Se você quiser bater no liquidificador, pode também, ou até na mão mesmo, porque às vezes a pessoa não tem nem liquidificador, não tem a batedeira. Aí, de todo jeito, eu acredito que ele dá certo. Aí, depois foi que eu coloquei, né, o flocão de milho, e depois coloquei a farinha de trigo, e por último, o fermento. Ele é simples, mas eu acredito que vai ficar gostoso. Aí, quando ele já coloquei ali pra assar, daí quando o bolo estiver prontinho, meus amores, eu vou colocar uma calda nele por cima, bem gostosa. Então, é isso. Vai ter o bolo. Daqui a pouco eu vou ajeitar um doce também. Vou fazer uma jantinha bem gostosa, simples, mas que eu acredito que vai ficar bem gostosinha. Vou partilhando tudo com vocês. Espero de todo o meu coração que vocês gostem. E bora pra mais um vídeo. Aí, gente, no vídeo anterior eu tinha feito, né, um doce de mamão e rendeu tanto esse doce. Só que aí o que é que acontece, gente? Eu tinha colocado ele ali dentro, aí botei na geladeira. Do jeito que ficou na panela que eu cozinhei, tá na geladeira. Então eu vou transferir ele agora para umas vasilhinhas aqui de vidro. Aí vou partilhando com vocês, minha gente. Olha, não é porque eu fiz não esse doce, viu? Mas ficou tão gostoso. E o pior é que eu fico lutando aqui pra não comer muito, sabe? Que eu provei, ele ficou muito gostoso. É tanto que quando eu tava gravando e fazendo doce, exalava ali dentro da casa inteira. Aí Laurinha chegou, eita, que cheiro bom de doce. Ficou um cheiro por a casa toda, minha gente. Então, quem aí gosta de doce de banana, tem no vídeo, eu vou deixar. Eu sempre tô deixando os três últimos vídeos que eu posto aqui abaixo. Que aí quem não assistiu, eu convido a vocês aí assistirem, tá bom? E vai ter o vídeo do doce do mamão, caso alguém queira fazer ou olhar como é que eu faço, tá certo? Música.
all alone in this world. But you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what's best for you. Prontinho, gente, já coloquei o doce aqui, fiz até uma melançazinha aqui no fogão, que a pessoa é desastrada, sabe? Eu sou dessas, só que aí eu já limpei. Daí, gente, o que foi que eu fiz? Eu coloquei nas duas bomboniere, eu até coloquei muito nesse aqui. Por que que eu não enchi? Porque esse doce, ele pesa, gente. Aí eu até coloquei muito aqui, tô, fica até com medo da bomboniere quebrar, porque esses vidros, eles são delicados, sabe? Ó, uma vez foi uma época de Natal, eu fui fazer uma sobremesa, era uma taça dessa, só que ela era meio assim, sabe? Ela não era retinho aqui, ela era desnivelada. Aí eu fiz a receita pra vocês e tudo, nunca me esqueci, que eu era tão apaixonada naquela minha bomboniere, que ela era bem bonita pra fazer assim, sobremesa, ficar bem apresentável e tudo. Gente, foi até uma salada de fruta que eu coloquei na época, ganache de chocolate por cima. Gravei o vídeo todo bonitinho, ficou bem bonita, bem apresentável. Terminei de gravar o vídeo, gente, não foi 5 minutos. A bomboniere, ó, quebrou por igual. Aí, moral da história, eu perdi a bomboniere, perdi a salada de frutas. Por Deus que não perdi o vídeo, que eu já tinha mostrado tudo direitinho pra vocês, enfim. Aí de lá pra cá eu sempre fico com medo de colocar muito peso, sabe? Então foi por isso, ó. Porque senão eu acho que talvez caberia até nela toda. Aí eu coloquei nelas duas por conta disso. E olha que doce bonito, gente. Eu vou aproximar aqui e vou mostrar a textura dele pra vocês. Ele tá bem geladinho. Tem pessoas que assim, ó, depois que coloca o doce, tipo que finaliza, aí tira o cravo, tira a canela. Mas eu resolvi deixar, gente, porque além de bonito, eu acho que, sei lá, dá mais apetite pra gente comer. Sem contar que ainda fica o sabor ali mais apurado, sabe? Mas aí é a critério de cada um, a gosto de cada dona de casa, né? Caso vocês escutem, gente, um barulhinho, é o forno, viu, que tá ligado. Ó, minha gente, vê se dá pra vocês verem aí. Vocês viram, quem assistiu, que eu coloquei bastante, deixei com bastante caldo. Só que aí, ó, ele, quando esfria, gente, ele reduz o caldo. Tá vendo? A caldinha. Olha que delícia, que bonito que tá. Muito bom, viu, esse doce? Uma delícia. Deixa eu ver se tá bom mesmo, de verdade. Top das galáxias, gente, bem geladinho, vocês não tem noção não, viu? Vou correr e tirar daqui. Ó, minha gente, como ficou bonito o bolo, tá vendo? Bem amarelinho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar, ele ainda tá quente, mas eu vou cortar ele assim, ó, nos quadrados, que fica melhor. Olha, bem fofinho. Eu vou tirar um pedacinho pra vocês verem, tá bom? Como é que fica. É porque essa minha forma, gente, ela é grande. Forma quadrada, a menor que eu tenho é essa. Aí, por conta da quantidade, não fica tão alto, sabe? Mas tá valendo, né? It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. Ó, meus amores, o doce de goiaba, eu compro esse assim, ó, que já vem prontinho no mercado. Ele, eu acho que não é nem 4 reais, se eu não me engano. É o doce de goiaba, sabe? Eu acho ele mais fraco. Aí, às vezes, a pessoa não tem dele, aí pode desmanchar aquele doce de disco de goiaba, aquele que é em barra. Olha isso, meus amores, que delícia. Ele é bem fofinho. Eu gostei bastante, viu, de fazer ele assim com farinha de trigo.
Pode fazer aí na casa de vocês, tá bom? Vocês vão amar. Ele só ficou baixinho porque eu falei pra vocês, a minha forma é grande, gente. Mas você fazendo uma forma menor, ele vai ficar mais alto. Ó. Que delícia. E eu subi, gente, aqui em cima, na escada aqui do muro, sabe? Aí, ó, barulho de galinha, barulho dos bodes da vizinha. Ali do lado, aqui atrás é uma escola estadual. O bode tá dizendo que é. Aí, gente, aqui acabou de parar um ônibus. Aí, os horários, né, dos estudantes e tudo. E às vezes eu gosto de vir pra cá, porque é tão gostoso a ventilação, sabe? O bode tá dizendo que é, vocês estão ouvindo, né? Aí ali também, onde eu mostrei pra vocês, tem as serras. Eu mostrando assim, não vê muito não, mas pessoalmente, aí é bem bonita aqui, sabe? Eu gosto muito assim de natureza, sabe? Do verde, desse ventinho. E, gente, eu fui nascida e criada em sítio, eu sou apaixonada. Por falar em sítio, minha gente, quando foi hoje, eu tava assistindo o canal do meu amigo Toninho Neto. Um abraço, meu amigo, aí pra você. Um abraço, um beijo bem grande e caprichado na minha amiga Samara, que é a esposa do Toninho Neto. Um abraço bem grande, grande, gostoso e carinhoso pra sogra de Toninho Neto, que é a mãe de Samara, a dona Vera. E hoje eu me emocionei com ela, viu? Porque eu peguei tanto carinho por ela, gente. Ele tem canal aqui no YouTube, tá bom? E eles estão na fase que eles compraram um sítio, uma chácara. E na verdade é um sonho meu, sabe? Só que eu não sei se um dia vai se realizar, né, gente? Que Deus é quem sabe de todas as coisas. Mas é uma vontade tão grande assim de ter um pedacinho de chão, de terra, de sítio, sabe? De ter uma casinha, por mais simples que seja, tipo igual o Toninho e a família dele estão fazendo. Simples, mas a pessoa mesmo colocando a mão na massa, sabe? É fazendo tudo, restaurando o velho, fazendo o novo. Nossa, é tão gostoso de assistir os vídeos que, é sério, depois que eu comecei a assistir o primeiro vídeo, eles mostrando lá que compraram e tudo, todo vídeo, minha gente, deles, que ele coloca, eu tô assistindo. Quando não chega o vídeo, eu já fico aperreada, eu já fico fazendo aqui minhas coisas e pensando, será que Toninho e Samara já postaram o vídeo? Porque eu amo, gente. Vocês podem estar pensando que é um canal grande, que isso e que aquilo, não. Quem me conhece sabe, eu gosto de simplicidade, sabe? Eu gosto de coisa verdadeira mesmo, sabe? E é o que o canal deles é. Eles compraram essa terra, começaram... Eu já convido a vocês a irem lá no canal dele e aproveita, vai lá desde o primeiro vídeo, igual eu fiz, que você assistindo do primeiro vídeo, aí você vai assistindo, ó, todos, minha gente. Eu me viciei. E é tão gostoso, assim, a energia dele, sabe? Ele cuidando, muito trabalhador, meu amigo. Eu admiro demais eles, sabe? Samara ali também, a bichinha trabalha, aí vai lá e pinta a casa e ajuda ele. E eles dois é uma resenha, minha gente, é sério. Eu bolo feito criança quando eu tô assistindo os vídeos dele. E quando Dona Vera, que é a mãe de Samara, a sogra de Toninho, quando ela não aparece, eu já sinto saudade da bichinha. Dona Vera, um beijo pra senhora. Um dia, se Deus quiser, eu ainda quero conhecer eles pessoalmente, minha gente. É sério. Qualquer dia eu vou bater naquelas bandas de Recife e vou conhecer eles pessoalmente e dar um forte abraço. Que é uma família assim que, ó, mora no meu coração de graça. Meu galego gosta muito também. Inclusive foi até meu galego que disse, galega, eles compraram um sítio. Eu digo, não acredito não. Aí tô eu lá olhando e sonhando. Sonhar não paga, né, minha gente? Sonhar não custa nada. Eita, quem sabe um dia. E o bom deles, gente, é que eles começaram assim do nada, sabe? Eles mesmo fazendo, eles mesmo restaurando. Aquela energia tão boa. Eu só fico chateada quando ele fica fazendo as comidas lá, porque ele cozinha, que é uma beleza, tá, gente? Ele cozinha muito bem. Aí a pessoa fica passando vontade com as comidas que ele faz lá. Tudo muito simples, mas vocês não têm noção como tá ficando uma gracinha. É aquela essência, sabe? Que a gente... que sonha, que a pessoa precisa, que a gente vê que é uma coisa verdadeira mesmo ali, da raiz mesmo, eles mesmo botando a mão na massa.
Eles fizeram, gente, o telhado, restauraram o telhado que tinha do Alpendes lá. Não, olha, sério, só vocês assistindo para vocês verem. E eu olhando aqui o verde aí atrás, aí lembrei deles hoje. Eu até me emocionei com eles falando em mim, porque eu não perco um vídeo, não. E tem uma coisa, viu, minha gente? Se vocês forem lá no canal dele, vocês vão ver muitos comentários meus por lá, que a pessoa se empolga. É porque eu amo de paixão. É uma vida, assim, que eu acho que é qualidade de vida. Quem mora em sítio, quem mora em chácara. Igual eu falei pra vocês, não precisa ser uma coisa grandiosa. Que a gente é feliz com o simples, com a nossa realidade. E, sério, gente, eles estão deixando tão lindo. Fizeram fruteira com frutas naturais. Pegaram umas palhas de coco. Samara fez uma fruteira lá, a coisa mais linda que eu fiquei só babando. Meu olho chega enchia de água. Ela é muito caprichosa. Toninho nem se fala. Dona Vera também, sempre lá. Ave Maria, é bom demais dar conta. A única coisa que eu não gosto, gente, é quando o vídeo acaba. Eu até comentei lá com eles. Então, eu gosto demais e convido, sim, de todo meu coração. Vai lá se inscrever no canal dele. Já coloca assim, Toninho, vim pela amiga Galega Barreiros, que eu vou amar. Eu vou estar por lá, eu não perco um vídeo, não. Quando não dá pra eu assistir num dia, eu já fico aperreada. Igual eu falei pra vocês, mas no outro dia eu vou lá, assisto um, dois, e por aí vai. Tá linda de viver a casa deles. Nossa, gente, olha, só bênção mesmo, viu? Só bênção mesmo. Isso mostra, gente, que a gente é feliz com pouco, né? Não deixa pra ser feliz amanhã. Não deixa, ah, só vou feliz quando eu tiver... Só vou ser feliz quando eu tiver... No meu caso, por exemplo, uma chácara. Eu só vou ser feliz quando eu me aposentar. Ah, eu só vou ser feliz quando eu tiver isso. Não, gente, a gente tem que ser feliz no momento de agora. Igual eles fazem. Igual eles são lá. Eu, pra mim, é uma inspiração. Pode ter certeza. E eu amo eles do fundo do meu coração. Um dia eu quero que eles venham aqui na minha casa. Eles já sabem, né, Samara? Pra vir aqui na minha casa pra gente... Gente, eles são tão resenha. É uma coisa tão natural e espontânea que eu bolo de rir. Eles são 10, viu? Gosto demais da conta. Um dia, se Deus quiser, eu ainda vou lá e eles vão vir aqui na minha casa também. Não tenho uma chácara nem um sítio não gostoso igual deles, mas tenho o coração aqui da amiguinha. Mas é isso, gente. Deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês. E daqui a pouco eu já vou começar a fazer a jantinha, porque aí eu termino cedo, né? Ó, gente, as serras são ali, ó. É ali, ó. Só a gente daqui mesmo que percebe que ela fica mais próxima, sabe? Nossa, aí ela pega de lá, rodeando, ó. Vai. Até ali, ó. Mais ou menos se esconde ali no telhado da escola. Ó, o ônibus aqui, ó. Tá vendo? É bem gostoso aqui. Ó, o ventinho nas plantas da vizinha aí. Tão gostoso, gente. Aí, às vezes, fica o pôr do sol aqui, mais tarde um pouquinho, ó, reflete. Nossa, mas fica muito bom. Muito top. Agora, diga aí, ó, se verde não é vida, minha gente. Se planta não é vida. Diga aí. Bora, minha gente, começar na jantinha. Vou temperar aqui esse pouquinho de carne moída. Colocar limão e sal. Aí, aqui, gente, eu coloquei um pouquinho de óleo para refogar essa carne moída e cebola. Deixar dar uma refogadinha, daqui a pouco eu coloco o alho. E nessa carne, gente, é pra mim fazer uma canjiquinha, sabe? Eu vou temperar a canjiquinha, sem mistura dentro. E depois dela estiver pronta, aí a gente joga uma carninha moída por cima, com um caldinho. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside. And I kind of feel like calling. Noite por aqui, meus amores, igual eu falei pra vocês. E aí a fumacinha, ó, fazendo a jantinha aí bem gostosinha pra gente. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. Pessoal, a carne já tá bem temperadinha, cozinhou, tá com caldinho, ó, tá vendo? Com molhinho. Tá um cheirinho tão gostoso. Vou desligar ela aqui e aqui eu já coloquei alho e cebola pra refogar, pra mim fazer a canjiquinha. I can hear the raindrops falling.
mostrando assim para vocês passo a passo, gente, da canjiquinha, porque em vlogs aí anteriores eu fiz, mostrei tudo direitinho para vocês, tá bom? Mas aí, conforme eu fui mostrando aí, acho que dá para vocês entenderem. Fiz em pouca quantidade, ó, aí depois dela cobrir água assim com água quente, aí eu vou colocar mais ou menos uns 3 dedos de água para cima. Porque aqui em casa a gente só gosta ela bem molinha. Ó, meus amores, jantinha pronta. Primeiro bolo aqui, ó, como vocês viram, tá, ficou bem gostoso, né? Laurinha já comeu um tantão aqui. Ficou muito bom, tá, gente? Eu provei só um pedacinho, que a pessoa tem que se controlar, senão vira uma bola de gorda. E também, gente, já explicando pra vocês, por exemplo, hoje eu não vou comer essa carninha aqui, porque tem o molho de tomate. Então tem algumas coisas que eu tô evitando por conta da minha alergia, sabe? Aí pronto, aí nem tudo que eu faço aqui eu tô comendo de tudo não, por conta disso. Infelizmente, que a pessoa é boa de boca, viu? Aí vocês ignoram, tá vendo? Vida real. A gente faz a comida, o fogão é de vidro, aí suja. Mas tá valendo, ó, um arrozinho, fiz bem pouquinho, gente. Não mostrei não pra vocês, porque arroz refogado só no alho e na cebola mesmo, mas fresquinho, é muito gostoso, né? Aí vindo pra cá, ó, a canjiquinha, eu demorei só um pouquinho que meu galego tava terminando ali de tomar o banho. E ó, ele já vai ficando mais durinho, tá vendo? Mas ainda mesmo assim tá molinho, é assim que a gente gosta, ó. Bem molinho, bem temperadinho. Aqui eu não coloquei muito tempero, gente, porque já vai ter na carninha moída. Deixa eu fazer aqui um pratinho pra vocês verem. Eu sei que vocês gostam, às vezes eu até esqueço de mostrar assim, ó. Delícia, bem temperadinho, eu provei, tá tão bom, gente, que até assim eu vou comer ele puro, sem a carninha moída, talvez só com arrozinho. Ah, galega, mas não se come canjiquinha com arroz. Ô, minha gente, é porque é molinha a canjiquinha, fica quase igual um pirão, sabe? Aí a pessoa gosta de um arrozinho, e ele fresquinho assim, aí sim, viu? O suco eu não fiz, porque o que é que acontece? A comida tá bem quente. Eu digo, não vou fazer suco hoje, não. Ó. E essa vai ser a nossa jantinha de hoje, meus amores. São servidas. E eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa tarde. Não esquece de ir não lá no canal do meu amigo Toninho Neto, da toda a família dele maravilhosa, top das galáxias. Fiquem todos com Deus, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!